Seja bem-vindo ao podcast Cinemação 497. Eu sou Rafael Arinelli e vamos colocar nossas luvas de boxe hoje aqui. E para bater o papo comigo, eu trouxe duas pessoas especiais aqui, né, que vão me ajudar a analisar um filme. É isso aí, vamos falar sobre Creed 3 hoje. E para bater esse papo, temos aqui Domênica Mendes. Fala aí, senhor Rafael Arinelli, o senhor está bem? Tudo bem, tudo bem. Me inscrevi na academia, né? Olha, quero declarar aqui que eu não fiz essa bobagem, tá? Eu não fiz. Eu aguentei. E mais do que isso, eu estou aqui representando a pessoa que vai no cinema assistir um filme chamado Creed 3 sem ter assistido nenhum Rock e nenhum Creed. Entendeu? É isso. E não fez nada de errado. Se divertiu do mesmo jeito. Com certeza, funciona. Então funciona. Eu tô aqui, ó, pra você que tá pensando, eu vou ou não vou? Ouça e decida até o final. É. Ou vai, né? Caso você tenha problema com spoiler, é melhor você não ouvir. Então vai lá. Não é por nada, não, mas fica a crítica velada aí à Marvel, né? Que te faz assistir 80 séries, 4 animações e tal, pra poder ir ver um filme. É isso. Inclusive, eu vou aproveitar esse momento aqui e fazer uma denúncia, porque o trailer é do próximo Guardiões da Galáxia e eu olhei e falei, eu não acredito que vai ter mais um. É, entendeu? Exatamente. Tá muito zoeira com a minha face. Muito zoeira, exatamente. Mas sim, terá. E eu olhei e falei, irá. Eu vou ver, né? Eu vou. Eu sou idiota, eu vou. É isso. Temos aqui também a volta, olha aí, o Leandro Luz tá aqui com a gente, direto lá do Plano Sequência. Fala, Leandro. Fala, Rafa. Putz, eu tô de volta só porque você me chamou, né? Chama que vem, meu amigo. Vamos aí. Não é? Tem que vir mais vezes, Leandro. Eu venho, ué. Me chama aí que eu tô aqui. Acho que eu lembro de ter gravado com você e o Daniel sobre... a gente gravou aqui um episódio sobre Lei Rouanet. É verdade. Eu acho que hoje a gravação vai ser um pouquinho mais divertida. Eu também acho. Vamos passar menos raiva, pois é. É isso aí. Explicando lei é brabo, né? Melhor... É brabo. Eu vou falar de um terceiro filme, de uma franquia que já é sub outra franquia, então vamos nessa. É isso aí. Muito bem, meus amigos, é isso, né? Hoje vamos então bater esse papo aqui sobre Creed 3, né? A estreia do Michael B. Jordan na direção. A gente vai falar um pouco sobre bastidores, vamos falar um pouco sobre o que esse filme apresentou, né, pra gente. E lógico, né, você que já acompanha aqui o Cinemação sabe que vamos dar spoilers. Então, se você não gosta de spoiler, pula esse podcast, vai ouvir outro. Tem 496 episódios pra vocês ouvirem. Então, não precisa ficar, né, sofrendo aqui com os spoilers, pula, não tem problema, ou vai, né, ouve por sua conta e risco e depois vê o filme sem problema nenhum também. E hoje eu tô falando aqui da Domênica, do Leandro, que estão aqui comigo. Tenho que agradecer a presença dos dois, né, que vieram aqui ajudar a debater sobre o filme. Dô, queria que você se apresentasse um pouquinho mais aí para quem não te conhece, para você, né, falar também um pouquinho dos seus projetos. Conta aí pra gente. A gente tem quanto tempo? Pois é, ai, mulher do business. É, conhecida como pessoa ocupada. Né? A dominadora do Notion, com várias páginas, é isso aí. É isso aí. Bom, pra quem ainda me conhece, sou Domênica Mendes, eu trabalho com podcast, estou aí por trás fazendo a magia de alguns podcasts que talvez vocês conheçam, talvez não. Mas falando um pouquinho dos meus projetos, eu tenho um podcast de adaptações literárias chamado Perdidos na Estante, onde hoje eu apresento junto com a Amanda Barreiro. O Perdidos está há um bom tempo também na estrada, eu acho que a gente está indo para o nosso sexto ou sétimo ano já. Uhum. Além do Perdidos, tenho o projeto O Podcast é Delas, que aproveitando que estamos aqui no mês de março, para quem já conhece o projeto e está esperando a campanha desse ano, a campanha será feita esse ano em julho. A gente continua aí na batalha para transformar a podosfera num ambiente mais gostoso para todo mundo, onde as mulheres se sintam convidadas e confortáveis a fazer podcast. Boa. E além disso, estou aí na batalha editando audiobooks, editando podcasts, gerenciando Central 3, gerenciando os podcasts do Chico Felitti
e falando besteira, né, no Instagram, no Twitter, cuidando do farofa do Paçoca, que claramente são muito melhores do que a gente, né, porque eu posto uma foto deles e eles ganham mais curtidas e RTs do que eu, é isso. Muito bom, Dô, é muito bom. Aí. E Leandro, também se apresenta aí para quem não te conhece, vai ouvir sua voz aqui durante esse período, essa gravação aqui. Então se apresenta, né? Afinal de contas, você tem um podcast também já parceiro nosso aqui há muito tempo, Plano Sequência, né? Fala um pouquinho também do seu projeto. Pois é, Rafa, acho que a gente, nós somos podcasts irmãos, né? Cinemação, Plano Sequência, está junto já há um bom tempo. Então imagino até que alguns dos seus ouvintes aqui também estejam por lá, espero que sim, e os que não estão conheçam, né, o Plano Sequência, que é esse projeto que a gente faz desde 2017, já fizemos 5 anos aí de parceria juntos, eu, o Pedro Tobias, o Fernando Machado e a Marina Oliveira. A gente tá lançando sempre dedicado a algum cineasta, né? Então a gente faz um mergulho mesmo fundo na filmografia dos diretores. E os últimos programas que a gente gravou foram sobre 2 diretores que a gente ama muito, assim. Uhum. O último foi sobre a Inha Vardá, né? Diretora franco-belga maravilhosa que nos deixou recentemente. Faz um mergulho bem, bem bonito, assim, pela filmografia dela. E antes do programa dela, a gente fez um dedicado ao Steven Spielberg. 2, na verdade, né? A gente dividiu em 2, porque falar de Spielberg não tem como, né? Uhum. Só não dá conta. E é isso, assim. Mas para além do Plano Sequência, eu, junto com um amigo querido, Gabriel Ritter, eu desenvolvi um projeto também, um outro podcast, também sobre cinema, mas aí não só, né? A gente fala sempre de cinema e música junto, que é um podcast chamado Um Disco, Um Filme, que a gente começou a lançar, se eu não tô enganado, por volta de março do ano passado. A gente faz umas misturas doidas, assim, de discos que a gente gosta, enfim, que a gente admira com filmes, né? Uhum. Então a gente já misturou Belchior com David Lynch. Cara, Bruce Springsteen com John Burman. Sei lá, Dario Argento com David Bowie. A gente faz umas coisas meio doidas, assim, mas que faz sentido pro caminho que a conversa toma, assim. Então, recomendo que quem tá ouvindo aqui também dê uma olhada num Disco, Um Filme. Os dois, tanto o Plano Sequência como Um Disco, Um Filme, estão lá nas plataformas de podcast, né? Spotify, Apple, Google e tudo mais. Dêem uma procurada lá que vocês vão achar a gente. Boa. E bom, prazer, Rafa, tá aqui de novo contigo, com a Domênica. Falar de Creed, né? Sim, o papo vai ser bom. E achei ótimo a Domênica falar que nunca viu nada antes, porque aí a gente tem uma opinião muito fresca e talvez muito próxima a de muitas pessoas, assim, porque, sei lá, um blockbuster como Creed 3, imagino que capte atenções de várias pessoas, sei lá, que vão meio desavisadas, então acho que vai ser legal. Exatamente, achou ótimo também, é isso mesmo. Gente, vamos fazer isso, vamos bater o papo então sobre Creed 3, mas vamos bater no segundo ato desse podcast, vamos lá. Hey, my man, can I help you? Let me get an autograph? Nah, I ain't signing the autographs, but you get off my car. Oh, Holly. You don't remember me, huh? Come a long way from bumming rides from your mom. Damn. Boy, you had me. Damien. Yeah, just got back to the hood. Stopped by the old gym, but, yeah, we upgraded a couple years ago. See? Damn, it's been a minute. Been a minute. Chegava aos cinemas no dia 2 de março de 2023 o filme Creed 3, dirigido e estrelado pelo Michael B. Jordan. O filme volta à história de Adonis Creed, que após mais uma defesa de cinturão, resolve aposentar as luvas. Agora, focado em desenvolver sua carreira fora dos ringues, o Adonis reencontra um amigo de um passado difícil e que volta para querer retomar a vida que foi tirada dele. A obsessão do amigo obriga Creed a rever sua aposentadoria e confrontar Damien em uma realidade dura. O filme foi feito com US$75 milhões e Creed 3 vem tendo, né, um recorde de bilheteria.
Para vocês terem uma ideia, a MGM ela tinha uma expectativa de faturar entre 36 e 40 milhões de dólares entre a sexta-feira da estreia, né, e o domingo, ou seja, o primeiro final de semana, né, do filme. E o filme acabou arrecadando 58 milhões de dólares nos Estados Unidos, ou seja, foi muito além da expectativa. Até o momento, ao redor do mundo, ele já arrecadou mais de 105 milhões de dólares, o que é incrível, né? O filme se pagou e já tá com um lucro tremendo. Bom, eu mencionei que esse filme tem a estreia do Michael B. Jordan, né, na direção, mas ele também é a estrela do filme, né, ele protagoniza, né, ele é o personagem principal, o Adonis Creed. No roteiro, a gente tem o Kenan Coogler, que é irmão do Ryan Coogler, né, que foi quem dirigiu o primeiro Creed, e ele tá meio que começando na carreira de roteirista, então ele não tem muitas coisas que ele escreveu. Na direção de fotografia temos o Kramer Morgenthau, que foi um cara que fez o Spirited, né, que é esse filme recente, né, o Spirited, um conto natalino, né, que é aquele filme que o Papai Noel dá porrada em todo mundo. Ele fez também o Respect, a história da Aretha Franklin, e fez também o Creed 3. O filme ele é editado pelo Taylor Nelson, que fez o The Batman, Mindhunter, Garota Exemplar e outros filmes, e a música é do Joseph Shirley, que é um cara que fez as músicas de Trolls, Viagem Ruim e vários filmes do Jackass. E no elenco, eu falei aqui do Michael B. Jordan, né, como o Adonis Creed, mas nós temos também a Tessa Thompson, que faz a Bianca Creed, o Jonathan Majors, que faz o Damien, o Wood Harris, que é o treinador, né, ele faz o Tony, o Little Duke. A gente tem também a Felicia Hatchett, que é a mãe, né, do Creed, Marianne Creed, e temos também a Mila Davis-Kent, que é a Amara Creed, né, aquela garotinha que é a filha, né, do Adonis Creed e da Bianca Creed. Pra gente começar esse papo aqui, acho que é importante, né, a gente trazer algumas coisinhas de bastidores sobre Creed 3 que talvez as pessoas não saibam, porque assim, para quem não sabe, né, essa franquia nova do Creed e tal, ela é um braço justamente do Rock, né, o Rock lá do Sylvester Stallone, filmes clássicos e tudo mais, que, né, um dos personagens icônicos do Sylvester Stallone. E um pouco antes de Creed 3 sair, teve uma certa polêmica porque foi anunciado que o Sylvester Stallone não estaria no filme. E ele está no Creed 1 e ele está no Creed 2, né? E dessa vez ele tá fora. E não é que o personagem morreu, nem nada disso. O personagem continua vivo. Mas, perguntado sobre isso, né, o Sylvester Stallone, ele chegou a dar um depoimento falando que ele recusou o projeto, quando ele soube do projeto, ele recusou. Ele achava que o papel dele não se encaixaria muito bem ali, não estava gostando muito dos rumos, né, para onde a história estava indo e tudo mais. E também porque a direção estava indo justamente para o Michael B. Jordan, né? Seria a primeira direção dele. E aí ele meio que falou, o projeto não é para mim, tô fora e tal. Essa segunda versão do Sylvester Stallone, né? E aí ele falou que, de qualquer forma, ele fica feliz pela franquia e que gostaria que ela tivesse muito sucesso e tudo mais. Enfim, essa foi a resposta que o Sylvester Stallone deu em entrevista. Mas existe toda uma complicação, que eu nem vou entrar muito a fundo nisso aqui, que é sobre os direitos, né, do Rock, do Creed e tal, porque essa história do Creed foi criada ali pelo Sylvester Stallone, mas existe todo um imbróglio entre Sylvester Stallone, produtora e tal, que envolve justamente, assim, o Sylvester Stallone, ele não é dono dos direitos de Rock, por exemplo. E isso é muito bizarro, porque foi ele que construiu o personagem que meio que catapultou ele, né, pro estrelato e tudo mais. E é uma história, né, o Rock é uma história que é basicamente uma história do próprio Stallone, assim, que vem daquela coisa da pessoa que é desacreditada, que espera uma oportunidade e tudo mais. E era mais ou menos esse caminho que o Sylvester Stallone fez para chegar em Hollywood. E aí ele tem um problema, né, em relação a isso, porque ele não é dono da franquia e, por consequência, ele acaba não sendo dono de nada, não é dono de nenhum dos filmes do Rock e tal, e nem do Creed, né? Então isso acabou gerando uma confusão. E durante as gravações de Creed 3,
O irmão do Stallone chegou aí a público nas redes sociais, meio que para criticar a produção do filme, criticou também o Dolph Lundgren, né, que tinha meio que insinuado que poderia fazer uma série, né, sobre o Draco, que o Ivan Draco, né, que aparece também, né, no filme, nesse terceiro filme e tudo mais. Enfim, né, tinha toda uma discussão e o Stallone não está no Creed 3. De uma certa forma, e aí eu acho que aqui é importante a gente frisar isso, que a equipe que estava por trás do Creed 3 queria que o Stallone participasse, porque tinha esse lance, né, de ser uma franquia, um braço de Rock. Mas eles não se acertaram e isso acabou não acontecendo, né? Então, depois eles ajustaram o discurso e aí meio que falaram, ó, como é o primeiro filme do Michael B. Jordan como diretor, o Creed precisa em algum momento se desvincular da figura do Rock, ele precisa criar, né, uma estrutura meio própria e tal, papapá. Então, né, tinha já esses ajustes de discurso que daí depois meio que acabou passando e enfim. Então é meio que por isso. Então, para quem vai assistir Creed 3 e fica esperando aparecer o Rock, ele não aparece e ele é mencionado só, né? Ele aparece ali sendo mencionado e pronto, e é isso. Então, tem essas coisas de bastidores. Dito isso, a gente entra em um filme aqui, que eu não sei se vocês concordam comigo, mas que é um filme muito clássico no sentido de estrutura narrativa. Ele é muito clássico, assim. É a mesma estrutura que a gente vê, né, repetida às vezes nesses filmes de boxe e tal, que é aquela coisa do cara, da redenção, né, do vilão que aparece e ele tem uma causa, e às vezes é uma causa meio distorcida, e uma queda do herói. Enfim, a estrutura é muito clássica, assim. Vocês sentiram um pouco isso, em termos, tô falando mais de termos de estrutura narrativa, porque tem outras coisas interessantes aqui, mas vocês sentiram uma coisa meio, assim, tá, o clichê tá ali, entendeu? Que acho que essa é uma pergunta boa de ser respondida para quem, primeiro, para quem nunca viu um filme do Rock, assim, eu tô curioso pra saber o que a Dorinha vai falar. Não, é verdade, porque de fato, tem uma... O filme, ele é subserviente a um clichê que é muito próprio, assim, do subgênero do qual ele faz parte, assim. Mas acho que vai um pouco além disso também. Mas eu queria ouvir a Domênica primeiro, talvez. O seu desejo é uma ordem. Bom, eu comentei, né, que eu nunca assisti Rock, eu não assisti os Creeds, mas, gente, eu não vivo numa caverna, né? Eu sei quem é o Rock, né? Eu sei que ele sobe a escadinha com After the Tiger, eu sei tudo isso, né? O que eu não sei? Eu nunca assisti um filme inteiro, nunca assisti nada além dessa cena da escadinha, que foi depois tema e inspiração para várias paródias e tal, né? E não assisti os Creed. Então, assim, para mim, assistir o Creed 3, eu já tinha essa sensação quando eu topei gravar e quando eu fui pro cinema assistir, de que eu não teria dificuldade de entender a história. Uhum. Né? Apesar de ser um terceiro filme de uma franquia que tá sendo criada a partir de outra franquia, né? Acho que deve ser o nono filme, né? Se considerar, acho que os Rock, é isso? É, por aí. São seis filmes do Rock e três Creed, né, com isso. Então pronto. É o nono. É o nono filme desse multiverso aí do soquinho na cara, né? E aí, o que que rola? Eu acho que ele é muito fácil de você entender, né? Ele tem uma narrativa muito simples. É a velha história do cara que chegou num ponto, muda de vida, aí aparece um problema que ele tem que resolver e ele é convidado a superar alguma coisa, né? No caso desse filme, a superação que acontece no ringue, na minha leitura, é a superação de uma culpa por um acontecimento do passado que a gente vai falar um pouco mais pra frente, né? Porque eu imagino que no primeiro e no segundo filme, ele deve ter superado, sei lá, as adversidades pra poder ser um campeão. Isso. Né? Então, sabe? Aí no outro ele superou, ai, sei lá,
ele perdeu, não sei, alguma coisa assim. E aí eu fico pensando, né? Sim. Histórias de superação são coisas clichês que causam uma empatia ali, você se identifica naqueles personagens. E quando você já superou tudo, o que sobra pra você superar de adversidade é você mesmo, né? E é o que esse filme faz, é, sabe? Uma ótima análise essa. É, pelo menos foi essa a leitura que eu fiz, né? Uhum. Agora, é bem interessante, assim, de todo o filme tiveram só, acho que dois momentos que eu olhei e falei, ok, não entendi o que que é e me causou um pouco de confusão. E aí, conforme a gente for falando, eu posso até falar pra vocês o que que é, porque eu acho que fica legal pra quem também uhum. for como o Joe e vai assistir sem saber o que tá indo fazer lá, né? Uhum. Que talvez ajude, mas no geral é um filme que fica muito claro, assim, no começo, meio e fim. Ele é muito bem narrado e construído, assim, né? Tanto Sim. que você sabe que até a metade vai acontecer a apresentação do vilão, uhum. aí ele vai ter que se tornar um problema, e no final você sabe quem vai ganhar, né? Afinal, o filme se chama Creed. É, tem uma coisa só pra destacar que eu acho interessante, que é o seguinte, os dois filmes anteriores, a gente teve a direção do Ryan Coogler, né? Ryan Coogler é um diretor que gosta desses filmes fortes, né? Impactantes e tal. Ele tava lá em Wakanda Forever, ele fez Judas e o Messias Negro, né? Enfim, ele tava envolvido com várias produções. E estava, né, trabalhando justamente em Creed, né? Ele trabalhou tanto em Creed quanto Creed... Acho que não sei se Creed 2 ele trabalhou também, se foi só... É, no Creed 2 ele foi só roteirista, mas ele estava envolvido. E aí, em Creed 3, ele meio que... Ele ajuda com alguma coisa de história ali do personagem, mas ele entrega o filme pro irmão dele, que é o Keenan Coogler. Que é um cara que tá começando e tal, e tá fazendo agora, né, seus filmes. Ele já esteve envolvido com algumas outras coisas, como Space Jam e tal, mas enfim, é um cara que ainda tá começando na carreira. E eu acho, assim, que aqui a gente já começa a entender um pouco dessa estrutura, porque a gente tá falando de um diretor novato e a gente tá falando de um roteirista novato também. E eles fazem o filme muito redondinho nesse sentido, sabe? Você, é como a Dô falou, assim, é um filme que você vai assistir, você entende tudo que tá acontecendo ali. Lógico que tem uma ponta solta aqui, outra ali, que faz relação com os outros filmes, mas são filmes bem redondinhos, assim. Nem o Michael B. Jordan, nossa, muito inventivo nas câmeras dele e tudo mais, nem o Keenan Coogler vai fazer, tipo, um roteiro, sabe, super complicado, cheio de tramas e tudo mais. Não, eles fazem, assim, uma história bem redondinha. Essa é a sensação que eu tive. Ah, mas é o famoso clichê, né? Do Isso. herói que ele dormiu no chão da academia e aí ele vai se preparar pra uma grande luta, assim. Uhum. É a franquia inteira isso. É isso. Agora, a questão é como mostrar isso que já foi contado várias vezes. E detalhe, em um filme de quase 2 horas, porque essa estrutura de vamos colocar o cara numa vida boa e depois aparecendo um problema e ele tendo que lidar com aquele problema e depois ele voltando, né, pro ringue, é uma história que caberia aí naqueles famosos 90 minutos, né, com 1, 2 e 3, que eu imagino que o primeiro Rock deve ser assim. Sim. Imagino. Sim. Aqui a gente tem meia hora mais de filme, mas essa meia hora é uma meia hora que eu no cinema não senti passar. Sabe, tanto que assim, a hora que eu percebi que, ok, está me apresentando agora um embate, né, entre, com aspas, que não seria um vilão, na verdade, é um adversário, né? Um adversário. Mas a hora que ficou claro pra mim, assim, qual que era o rolê dele com Creed, né, do Damian, eu bati a mão no relógio, tava exatamente ali próximo à metade do filme. Aí eu parei e falei, bom, tá bom, deve faltar aqui, então vai mais uma meia hora aí pra ele se preparar. No final das contas, na meia hora final, realmente é a luta em si, né? Basicamente. Sim, então, sim. E segura a atenção. Você sabe quem vai ganhar, você sabe como é que vai ser, você sabe que vai ter quem vai sair na frente, quem vai começar a se recuperar, você sabe tudo isso, né? E, inclusive, quando acaba a luta em si, tem uma ceninha extra ali que eu olhei e falei, ok, né? Pra mim não sobrou, sabe? Porque poderia acabar com simplesmente quem ganhou, ganhou e acabou ali, né? Mas Sim. o filme não é sobre isso. O filme é sobre esse retorno, esse acerto de contas, né? Sim. De você, dele, no caso, né? Com
passado dele e tal. Então, eu achei bem redondinho. Tem sim ponta solta, mas a ponta solta eu acho que nem é referência do passado, não. A ponta solta, por exemplo, pra mim, quem manda a largada aí, é o Félix, que simplesmente morre no rolê, né? E, tipo, nunca mais aparece. E depois eu fiquei falando, gente, cadê aquele homem? Será que ele ficou bom? Não, mas ele aparece no finalzinho pra assistir a luta dos dois. Ele então, tá sentadinho lá. E assim, a cena dura, sei lá, 3 segundos. Aí eu bati assim, a hora que apareceu, eu vi a mama, né? A mulher que acompanha ele. Aí eu bati o olho e falei, será que ele tava lá? Mas não é streaming, não tinha como eu voltar pra ver. Não, mas ele tava do ladinho dela. Ah, tá. Aí eu pensei, bom, ela não iria lá se ele tivesse mal. Não, sabe? Eu acho, não sei. Não sei, né? Imagino que não. Mas assim, não demonstrou pra mim tempo suficiente pra eu conseguir ver ele ali, sabe? Foi muito rápido. Mas foi a única coisa que eu senti, assim, dentro do próprio filme que ficou realmente que eu fiquei, ué. Gente, cadê o homem? Stay focused. Jabs, jabs. Give it to him. Work yourself out the clinch. Let's do it. Hey! Who's that? Hey, man. You keep it clean, huh? Yo, man. You trying to do hurt me? Off, little man. You ain't good like that, little man. Who you calling little man? Who you calling little step man? Mike, let's go. Mark, get up. Hey, Mark. Eu acho assim, que tem muita coisa pra falar, só disso que você perguntou, Rafa. Eu acho que sim, eu concordo com vocês que o filme ele tem um mapa que ele não foge muito do que se convencionou pensar em filmes de esporte, de forma geral, né, que tem a ver com superação, como a Domênica falou, mas também especificamente filmes de boxe, que aí a gente pode pensar, óbvio, na franquia toda do Rock, mas também em outros filmes de boxe do mundo, Toro Indomável, etc. É óbvio que ele segue um pouco uma espécie de cartilha, e acho que até que ele segue um pouco demais. Uhum. Poderia seguir um pouco menos, porque eu acho que o filme tinha caminhos interessantes que as pessoas envolvidas não escolheram seguir. Uhum. Mas eu acho que assim, comentando só duas coisas que a Domênica falou, que aí eu vou jogar aqui a minha paixão mesmo pela franquia do Rock, assim, que eu gosto. Sim. Muito, assim, de pequeno, sei lá, meu pai gostava muito da franquia, eu assisti quando era criança, depois revi quando eu fui adulto, depois revi tudo de novo quando, em 2015, né, anunciou-se o lançamento do primeiro Creed. Eu gosto muito dessas histórias, acho que nem todos os filmes, obviamente, são bons, eu acho que tem dois grandes filmes na franquia do Rock, que é o primeiro e o sexto filme, uhum. E algumas outras coisas bem acertadas no meio do caminho, algumas coisas bem horrendas e algumas coisas curiosas. E aí a Domênica falou, né, tô vendo o filme do Creed e é óbvio que o nome do filme é Creed, então eu sei que esse personagem vence. Uhum. Não é bem assim. O primeiro Rock, o Rock perde no final. É. Ele perde a luta pro Apollo. O sexto Rock, que é esse, né, tentando fazer esse primeiro, essas duas pontas, né, o início e o fim da franquia Rock, ele também perde no final. E o primeiro Rock, especificamente, né, enfim, um filme que tem admiradores e tem detratores, né, um filme de 1976, dirigido pelo John G. Avildsen, um filme que ganhou o Oscar de melhor filme, em cima de vários outros filmes maravilhosos, é um filme que ele é muito diferente do que as pessoas podem pensar de um filme de boxe. Uhum. Né? Essa coisa essa fórmula que a gente está falando aqui, que eu acho que está muito aplicada a todos os outros filmes da sequência da franquia, eu acho que ela não está tão aplicada assim no primeiro Rock. O primeiro Rock é um filme que também tem 2 horas de duração e é um filme também extremamente cadenciado. Uhum. Você viu, Rafa, o Rock, ou você tá com mais pra Domênica que não viu? Não, eu vi todos. Então você deve lembrar que o primeiro Rock é a história desse personagem, uhum, desse underdog, né, uhum, desse azarão. Já desistiu, na verdade, da sua carreira como lutador. Ele faz ali uns trabalhinhos de crime, de agiota, né? Vai cobrar dinheiro dos outros, não sei o quê. E aí ele, enfim, percebe uma possibilidade de arriscar a engatar na luta de novo, no boxe, né, no esporte, sobretudo por uma relação muito pessoal que ele constrói com a Adrian, uhum, né, interpretada pela Talia Shire, que é a esposa dele, que se torna namorada, esposa dele no primeiro filme e nos filmes seguintes, né? Então, eu acho que essa semente mais dramática que tá lá no primeiro Rock,
Eu acho que ela é muito bem aproveitada, tanto no primeiro Creed, quanto aqui nesse terceiro filme da franquia. O filme, ele se permite, e eu achei isso muito legal, e aqui tô falando do Creed 3, ele se permite uns tempos mortos que não é tão comum, assim, de se ver. E eu gosto disso. Esses tempos mortos estão, entre aspas, claro, né? Estão ali, sobretudo, relacionados à ideia das relações familiares que estão sendo construídas, né? Ou, se não sempre familiares, pelo menos afetivas, né? No caso dele, com um amigo de infância. Eu acho que tem alguns acertos aqui nesse Creed 3 que estão relacionados a essa ideia, a essa semente que já tinha sido plantada lá no primeiro Rock, em 76, que eu acho muito interessante. É uma pena que, no meio do caminho, se opte por uma virada um pouco mais esquemática, né? Que tem a ver com o que se torna o vilão do filme, o Damon Anderson, interpretado pelo Jonathan Majors, que é esse personagem, né? Esse amigo do Adonis, do Creed, que, por uma questão ali cruel da infância, é preso por conta de algo que o próprio Creed aprontou, né? Quando eles eram crianças. Então, o Creed tem que lidar com essa culpa e com o retorno desse amigo, que, de alguma maneira, vai ocupar ali a vida dele, a princípio, de uma maneira que eu achei muito, muito bonita e muito delicada. Sim. Mas que depois, nessa virada, né, do segundo ato, ele se torna um pouco mais esquemática, mais vilanesca, assim. Sim. É, mas é isso, assim, acho que tem algumas coisas que apontam também por uma espécie de risco que o Michael B. Jordan tenta correr. Não corre muito, mas tem um pouco de risco. Eu acho muito legal, assim, pensando que é o primeiro filme do Michael B. Jordan. É óbvio que o Michael B. Jordan tá num lugar de muito privilégio para dirigir um filme sobre um personagem, sobre um tema, sobre uma história que ele conhece muito bem, né? Afinal de contas, ele já tinha feito dois filmes dentro desse personagem. Então, acho que ele tá muito, muito à vontade para pegar esse projeto como o primeiro projeto dele de diretor. Uhum. E acho que é por isso que ele consegue se arriscar aqui e ali. É, eu acho que tem um negócio interessante. Quando você faz essa menção, né, essa lembrança Rock, eu acho interessante porque, assim, aqui a gente percebe que é o primeiro filme onde ele está desgarrado mesmo da franquia do Rock, no sentido de que a gente não tem o personagem, até por isso que eu contei a historinha antes, né, do que aconteceu nos bastidores, mas, assim, o fato da gente não ter o personagem do Rock já dá ao Adonis, né, assim, a autonomia de contar sua própria história. Só que a essência do Rock tá ali, porque inclusive os dois primeiros filmes tiveram a mão do Sylvester Stallone. E aquela mensagem que a gente teve, eu acho que é no Rock 6, né, Leandro, que ele fala sobre, não é o quanto você bate, mas o quanto você aguenta apanhar, né, eu acho que é no 6, né, que ele fala isso. É, assim. Então, essa essência do Rock, do quanto você aguenta apanhar e tal, é isso, assim, é essa essência desses filmes que estão ali ao redor, né, dos filmes do Rock, Creed e enfim, o Rock, os filmes clássicos, os filmes mais recentes e tudo mais. Então, eu acho que isso é interessante da gente observar. E aqui, eu acho que existe um exercício que o Michael B. Jordan acaba fazendo na sua direção, que é a seguinte: ele trabalha com algumas coisas que eu acho que ele traz coisas clássicas, assim, sabe? Meio que dá quase a entender que ele quer fazer uma brincadeira mesmo dessa de, vou pinçar lá na sua memória, pra você que conhece Rock, que assistiu Rock, eu vou pinçar na sua memória isso, que é o quê? É, primeiro, esse cultivo ao corpo masculino, sabe? Ele faz todas aquelas cenas, ele sem camisas, os corpos todos, né, brilhantes, parece que passou um óleo neles, assim, e tal. E isso tinha muito também, né, no Rock e tal. Então tinha uma coisa de mostrar o músculo e tal, uma coisa meio anos 80, 90 ali. Então ele faz meio que uma recuperação disso. Para isso ele trabalha muito também com uma câmera mais fechada, então ele não vai fazer uma câmera tipo de, sabe, com uma profundidade muito grande, ou grandes, sei lá, um movimento muito grande para mostrar ali, né, o ambiente e tal. Ele trabalha sempre com uma coisa muito próxima do personagem também. E a estrutura em si, né? Que daí a gente pode atribuir isso justamente ao Kenan Coogler, que faz um roteiro que remete também àquela coisa do Rock, que é o cara que se aposentou, se viu
impelido a voltar, e aí ele tem que passar por um treinamento super difícil, o cara vai puxar avião, os dois viram uma montanha, né? Porque a quantidade de músculo que esses dois têm é inacreditável, dá pra fazer um estudo de anatomia ali dos músculos que eles têm, porque é impressionante como os dois estão enormes, assim. E aí eu acho que é uma direção humilde que o Michael B. Jordan acaba fazendo, mas que remete muito a essa questão clássica, sabe? E aí, pra quem assistiu a franquia, você tem aquele tempero nostálgico ali. Pra quem não assistiu, eu acho que ele evoca novamente essa questão do, sabe, do poder e tal. E uma coisa me chamou a atenção quando a Domênica tava falando, que ela tava falando sobre a questão de subir no ringue e aí ali você resolver os seus problemas. E isso também é muito rock, né? É tipo você deixar todos os seus problemas pra trás e é a partir do ringue onde você vai subir ali e aí você vai ter que resolver as suas questões, porque no ringue você tá ali, tá sozinho. E aí volta pra aquela questão que a Domênica tava falando, de que agora é o momento dele se enfrentar. E aí essa questão da luta de boxe tem muito disso. Você enfrenta o oponente, mas tem um jogo psicológico ali muito forte. E aí o Michael B. Jordan vai fazer uma direção em que ele quando ele tenta brincar um pouquinho, ele é feliz nisso, sabe? Por exemplo, eu achei que eu achei muito legal as câmeras lentas que ele fez, sabe? Pra mostrar a potência dos golpes e tal. Isso é algo meio inovador na franquia, assim. A gente não tinha com essa qualidade, com esse requinte visual, assim, sabe? Da luva batendo e a pele, os músculos todos se movimentando, uma coisa muito, sabe, de potência, é a máquina humana, a máquina do corpo humano e tal. Isso ele vai trazer pra gente. Depois aquele ar poético que ele coloca no meio da luta, né, entre o Creed e o Damian, que ele some com a plateia e aí ele sobe com grades da prisão e tudo mais, tem um quê poético ali, que também é algo que a gente nunca viu isso acontecer. A gente tinha, às vezes, no trabalho meio que de som, né? Às vezes era um abafado do som, às vezes ficava um silêncio e você ia observando aquilo ali. Então, eu acho que tem, assim, algumas inventividades que o Michael B. Jordan faz, mas sempre de uma maneira muito, muito humilde, muito cautelosa, assim. Ele tenta não pesar muito a mão em nada, porque ele sabe que ele tá sendo introduzido, né, dentro dessa parte da direção de uma forma familiar, né? Vamos dizer assim, ele está sendo introduzido de uma forma familiar, porque é como o Leandro falou, ele conhecia o personagem, ele já conhecia o universo, era o melhor ambiente possível para ele estrear como diretor. E aí aqui eu vou fazer também uma outra menção a Rock, porque se o primeiro Rock é um reflexo do que foi o Stallone, né, de um cara humilde que buscava sua primeira chance e tudo mais, tem muito da história do próprio Stallone no primeiro Rock. Aqui a gente tem uma coisa muito similar com o Michael B. Jordan. O Creed é um cara que aposenta as luvas para colocar o terno, né? E ele fala que com o terno ele também pode fazer muitas coisas importantes. Só que ele tá numa posição diferente, que ele não tá acostumado. E a gente pode fazer esse mesmo olhar pro próprio Michael B. Jordan, né? Que é um cara que saiu de frente das câmeras e foi para trás das câmeras para fazer algo também diferente, assim, como se o Michael B. Jordan estivesse vestindo o seu terno, né? Ele sai dos holofotes de uma certa forma, porque ele ainda assim atua, mas ele vai para uma outra parte um pouco mais conceitual e tal, e não é a mesma coisa. Então tem uma certa similaridade, por isso que eu acho que ele faz um trabalho redondinho também nisso, sabe? Ele consegue apertar os botões certos e entregar um filme que traz a potência do boxe, essa invocação da nostalgia, ele traz, né, a potência dos personagens ali, a tensão que precisa ser colocada, ele coloca e tudo mais. Então, pra mim, assim, o filme ele tá bem redondinho nesses aspectos, sabe? Agora, eu acho curioso que o início do filme é justamente uma cena do Creed se aposentando, né? É. Então, isso já é de certa forma, um jeito que o Michael B. Jordan quis comentar, né? Esse momento da carreira dele, né? Assumindo essa posição como diretor, assim. E aí, sobre a coisa que você falou da direção dele, sobretudo na hora de filmar as lutas em si,
É óbvio que câmera lenta é um troço que tá no sobretudo no cinema de boxe, há séculos, né? Você pensar no próprio Toro Indomável, que é um filme muito conhecido pelo uso de câmera lenta do Scorsese, mas assim, você tem razão quando você diz que é diferente, porque aqui, né, a qualidade, entre aspas, do tipo de câmera lenta que ele usa, eu acho que vai remeter a uma outra história. Eu tava vendo uma entrevista com o próprio Michael B. Jordan, ele tava dizendo, as pessoas perguntando das influências dele para fazer o filme, relação dele com a própria franquia do Rock, com Stallone, etc. Ele fala, não, nada disso. A minha relação é com anime. Uhum. E aí ele começou a falar, a pirar, como Naruto é uma influência muito forte para ele. Ah, pronto. E isso tem muito a ver, talvez, com a geração dele. Né? E assistindo ao filme, na hora eu não pensei em anime, até porque eu não sou um grande fã de anime, talvez Dragon Ball Z tenha participado da minha vida em algum momento, mas tirando isso, não conheço nada. Mas quando eu li essa entrevista, eu reconheci, eu falei, bom, é verdade, assim, tem uma qualidade de anime muito forte na forma como ele filma essas lutas, na forma como ele cria, né, essas câmeras lentas, e na forma como esses corpos estão ali em cena, né? Você tem toda uma... Ele tenta trazer a coisa do épico, né? Dessas cenas longuíssimas de luta de anime para aquele momento ali do ringue, né? E eu acho que encaixa bem com o que ele, né, com o que ele tenta propor ali como diretor, né? Eu acho também. É só uma coisa também que eu acho legal, é pensar como que a tecnologia, ela bate nesses filmes, né? Nesse tipo de filme. Um filme como, né? Um tipo de filme como esse, um subgênero como filme de boxe, sei lá, né? Filme de esporte barra... enfim, sei lá, qualquer coisa, que, né, vem de muito tempo, e como é que a tecnologia influencia, né? Uhum. O Rock Balboa, que é o sexto filme da franquia, que aliás foi dirigido pelo próprio Stallone, é um filme que traz isso muito forte, né? O filme começa com uma cena feita, eu não lembro se era uma ideia de realidade virtual ou se era só uma coisa de videogame mesmo na época, acho que era mais uma ideia de videogame, né, de 2006, acho que é por aí. É, 2006, né? 2006, né? Uma luta entre o próprio Rock e o, sei lá, o cara que era o grande campeão da época, né? Isso, o Rock já velho, não sei o quê. Então o pessoal recria no videogame como seria uma luta do Rock com esse cara bambambam bam, bam, da atualidade. E aí, na luta do videogame, o Rock ganha. Uhum. E aí o cara fica puto da vida e desafia o Rock. Fala, não, pô. Como assim? O cara todo orgulhoso e tal. Como assim você ganha de mim? Claro que não. Ele faz uma piada, né? E o Rock vai decidir lutar com ele. E aí, mais uma vez, uma história de superação e tudo mais. Obviamente, desenhada por uma relação muito forte com o filho dele, que é o tema principal do sexto filme do Rock e tudo. Uhum. Mas aí tem isso, né? Essa coisa da tecnologia agindo sobre a trama do filme, né? E aqui você tem agindo sobre a forma do filme. So, Miss Producer, when's your next show? I don't really perform like that these days. Yeah, I took a break because I was having some issues with my hearing on stage. And now I'm trying to be careful and preserve what I got left. So, I'm producing. Yeah. Not anytime soon. Still hard to get that part up, though. Right? Yeah, it's not the only thing I love, but it takes work. Agora que você falou dessa inspiração que o B. Jordan teve com relação à direção baseada em anime, ficou muito claro para mim o porquê que ele utiliza aquele tipo de recurso imersivo pra gente entender o que os dois estão lidando ou talvez enfrentando ali quando na luta final muda, né? Some a plateia, ficam os dois, aparecem as grades e tal. Porque o filme, ele vai te preparando para isso, né? Nas duas lutas grandes que tem, existe aquele foco com o locutor falando, vocês sabem a regra que foi passada para vocês no vestiário, e aí dá aquele foco, né, nos adversários se olhando. No olhar, né? Isso. Bem no olho, né? E assim, muito sutilmente, o som, ele
ele dá uma abafada, assim, como, uhum. ok, a gente já sabe, sabe? Aqui o negócio é mano a mano. Uhum. E quando os dois estão ali se enfrentando e conforme eles vão realmente se libertando, né, dessas amarras que eles têm, e enfim, aí tem todo o discurso, né, de até agora o que você fez foi boxe, então agora é tipo luta e tal, né, enfim, paralelos aí de diálogo, do tipo, enfrenta logo que você tem que enfrentar, né, que é o seu passado, acerta essas contas logo, boa, vamos jantar. Ele coloca também isso de uma forma muito bonita nessas cenas que muda o cenário, que poderia, inclusive, ficar cafona pra caramba e acabar com o filme inteiro. É verdade. Entendeu? Porque é muito diferente, né, do que a gente espera, mas eu acho que é tudo feito com muito cuidado, faz sentido, assim. Eu olhei e falei, nossa, mas poderia ter dado muito errado, mas não dá, assim, sabe? Eu, uhum. ele dá aquela lambida no cafona, né? É. Mas passa, mas eu imagino que vão ter pessoas que vão olhar e vão falar, nossa, mas que saco, eu precisava, que redundância, nananã. E é meio que um gosto pessoal de cada espectador, né? Mas pra mim, eu olhei e falei, ok. Sabe, ficou muito claro, assim, que era realmente os dois. Inclusive, eu imagino, e naquele momento da cena, me veio muito isso à cabeça, que quando você tá, de fato, num ringue, meu, só existe você e o oponente. Exato. Sabe, não existe mais nada. É, inclusive, o Rafa comentou essa frase, que é muito importante pro personagem do Rock, né? Do não importa quanto você... Quantas bate, vezes você mas caia, sim, né? Você, mas uhum. sim, enquanto você apanha. E o Michael B. Jordan, ele enfim, os roteiristas e tudo, eles recriam mais ou menos essa frase aos moldes da personalidade do Creed, né? Da caracterização sim. do personagem do Creed. Que aí não é mais importa o quanto você apanha, mas sim, ele fala, o que importa é o quanto você se mantém focado. Uhum. Sim. Ele fala isso pra filha naquela cena em que eles dois estão treinando, né? De brincadeira ali no saco de pancadas e tal. Então, eu acho bonito como, ainda que fazendo uma menção, né, à história do Rock, esse filme, de alguma maneira, ele se sustenta em pé sem a figura do Stallone, né? E sim, e o totalmente. Que é mais bonito, assim, o filme cria bons personagens, né? Uhum. Eu acho que o próprio Adonis Creed é um bom personagem, acho que estava lá desde o primeiro filme. O segundo eu não gosto, acho dos três o pior. Esse eu já acho que ele retoma um pouco o fôlego. Eu também acho. E aponta para um caminho que eu acho interessante. Eu só acho que essa frase que ele fala para a filha dele, né, me chamou muita atenção, porque eu senti que foi muito para mim essa frase, porque ele fala, muitas pessoas pensam que é sobre violência, e na verdade é sobre tempo, foco, e ele fala mais alguma palavra que eu não me lembro, né, e eu olhei e falei, ai... Sabe? Foi ok. Aí eu olhei e falei, Cruzebra, foi ok, me convença. Uhum. E eu acho que isso pode até ser uma referência, enfim, né? Que os roteiristas fizeram, a franquia original e tal. Mas dentro desse filme, eu acho que isso mostra muito quem é o Creed, sabe? Sim. Que pra ele é isso, porque os dois, né, adversários, eles estiveram numa situação e o que o Creed fez de errado foi que ele perdeu o controle e correu. Uhum. Então ele tá o tempo todo em busca desse outro controle, sabe? Então acho que isso fala muito sobre ele, enquanto, enfim, ouvindo aqui o que vocês estão falando a respeito do Rock, da história do Rock e tudo mais, o que o Rock precisava era continuar, né, aguentando as porradas que ele levava. Então assim, de novo, né, é o tal do conhece a ti mesmo, de supere quem você é, sabe, fortaleça uhum. seus pontos fortes, mas são personagens diferentes, não é o mesmo personagem, né, o Rock não é o Creed não é o Rock, uhum. mas essa ideia dessas frases de efeito, elas estão, enfim, pode ser uma característica da franquia, sim. Inclusive, o final desse filme, a hora que eu levantei do cinema, eu falei, finalmente eu entendo por que as pessoas lutam boxe. Sabe? Porque assim, né, é um ambiente controlado com regras claras e objetivas, onde a gente vai se bater e acabou, cada um segue a sua vida, né? Claro uhum. que ele coloca uma história de superação, dos dois se entendendo e não sei o quê, mas eu sempre assisti essas lutas e ficava, gente, não faz sentido, sabe? Não entendo, por que você vai lá pra bater na cara dos outros e levar soco? Mas não é sobre isso, né? É sobre o tal do controle, de um ambiente controlado e tal. Eu acho que tem a ver com a ideia de performance. Uhum. Porque não só no esporte, mas se a gente for fazer uma analogia talvez um pouco mais próxima da gente, sei lá, pensar no, na ideia do próprio ator,
ou pensando no teatro, ou pensando... É, vamos pensar no teatro, acho que é melhor, até porque eu tô querendo dizer aqui. É, a hora que o cara pisa no palco, me parece que a relação com a própria mente, né, é a mesma. Uhum. Você precisa lidar com o tempo, você precisa ter foco, e você precisa mentalmente estar inteiro ali. E eu acho que essa é a relação que é bonita, sabe? Quando a gente pensa no boxe, assim, para além da violência. Enfim, óbvio que há violência. Os caras quase perdem o olho, perna, braço. Então, o lance é que eu, depois de assistir esse filme com essa explicação, eu não sei se eu considero violência. Porque, assim, violência é um ato de você machucar alguém sem ela querer. Se você se dispôs ali, são regras, e os dois se machucou, isso não é violência. É, depende de como você enxerga a coisa, né? Entende? Tipo, né, eu fiquei, não, é tudo bem, é agressivo, né, gera ferimentos, mas não é violento em si, né? A violência não existe ali, ele pode existir agressividade e tal, mas a violência, eu... ao menos acredito que não. Mas olha só, tem uma coisa interessante disso que vocês estão falando que me fez pensar agora no seguinte aspecto. Vê se vocês concordam com isso. No primeiro filme, quando a gente conhece o Adonis, né? Ele é um personagem que está extremamente revoltado, ele está querendo um lugar ao sol, né? Está querendo ser ouvido, está querendo ser aceito, está querendo, né, buscar o reconhecimento e tal. Foi abandonado pelo pai e tudo mais. É um personagem diferente desse Adonis que a gente está conhecendo agora, que se aposenta do boxe, né? E aí, quando ele encontra o Rocky ajuda ele nesse sentido, né, de buscar um equilíbrio e tudo mais. E no primeiro filme, o Adonis, ele enfrenta o campeão lá e tal, em busca do cinturão, né, e ele vira um fenômeno e tudo mais, o adversário dele é um latino e tudo mais. No segundo filme, eles retomam um pouco aquele lance, porque eles vão buscar de novo o personagem, o Drago, né, mas aí ele já tá enfrentando um cara branco, alto, loiro, forte e tal, e eles retomam um pouco, tem um peso maior nessa questão nostálgica em relação ao Rocky, é de novo, né, o Adonis tentando, né, se colocar como um cara, se reafirmar de novo, porque daí ele enfrenta agora um cara muito mais violento, e aí o Victor Drago, que é esse adversário dele, é um cara que depois, no final do segundo Creed, né, é colocado em questão isso, tipo, pô, o Ivan Drago, ele joga toalha, né, ele desiste, ele pede pra interromper a luta contra o Victor Drago, porque o treinamento, a insistência dele ali, né, de ir até as últimas consequências é percebido por todo mundo que não vale a pena, inclusive pelo Adonis. Então, quando a gente chega no terceiro filme, a gente tem um personagem que passou por tudo isso, passou pela raiva, e eles retomam um pouco isso nos diálogos aqui. Até aí, tudo bem para quem assistiu os dois filmes e tem esse feedback. Mas, quando a gente vai assistir o filme aqui, eles passam essa informação para quem não assistiu também. Porque eles falam, pô, você era um cara que você estava muito nervoso naquele momento e tal, papapá. Você também queria um lugar ao sol e tudo mais. Legal. Quando vocês vão falar sobre a parte de violência... e que ele fala que não é sobre uma questão de violência, que tem a ver com foco, com equilíbrio, com tudo mais. Eu acho muito interessante essa filosofia estar sendo implementada aqui quando a gente tem o Adonis enfrentando o Damian, porque daí são dois homens negros se enfrentando e indo para um confronto corpo a corpo em relação à violência, entendeu? E aí, eu acho que tem também uma questão que é trazida aqui, e o fato de ser a direção do Michael B. Jordan e tudo mais, tem essa questão racial também. Porque quando eles vão contar a história do Damian, que foi preso e ficou anos preso e tudo mais, porque sacou uma arma, né? E ele foi o carinha que fugiu, que não esteve presente e tudo mais. Isso mostra também muito dessa questão de como eles acabam sendo massacrados pela própria comunidade, né? Como o olhar racista que passa entre eles e tudo mais tá ali implementado. E aí são dois homens negros que são massacrados pela sociedade, são menosprezados pela sociedade, são colocados sempre em segundo plano ali e tal, e que agora vão precisar lutar
para buscar algum tipo de reconhecimento. E aí essa frase vinda da boca de um Adonis que passou por tudo que passou e que tem todo esse histórico, ele falar que não é sobre violência, mas é sobre foco, para mim é uma frase que encaixa e mescla muito com os dois personagens. Porque quando a gente vai pensar no Damian, que pode ser considerado aí um, sei lá, um anti-herói ou um cara, né, que o oponente raivoso e tudo mais, e aí você, naquela última cena, quando os dois sentam juntos, e aí o Damian fala, cara, a gente era duas crianças, você não tem culpa de nada, e aí o Adonis fala, você também não tem culpa de nada. É porque é isso, nenhum dos dois tem culpa de nada, não é sobre violência, não é sobre os dois terem apanhado quando eles eram adolescentes, não é sobre isso, é sobre justamente a falta de oportunidade, é sobre o foco, é outra coisa, entendeu? Então isso que eu acho maravilhoso, assim, tipo, essa mensagem, como ela é impactante, inclusive, no sentido, assim, semiótico, visual do negócio, entendeu? Sem dúvida, e acho que o fato da franquia, né, se posicionar pra estar sempre contratando, né, sei lá, diretores negros, por exemplo, pra dirigir os seus filmes, eu acho que isso já é um posicionamento muito importante que reflete no que é construído nas obras, né? O primeiro dirigido pelo Ryan Coogler, o segundo pelo Stephen Campbell Jr. E o terceiro agora pelo Michael B. Jordan. Sim. É. Eu concordo, eu não tinha pensado nessa questão racial até ouvir essa leitura que você teve, Rafa, dessa conversa final deles, né? Que eles conversam e falam, a culpa não foi sua, mas a culpa também não foi sua, né? Porque, a princípio, existe um problema ali real. Sim. E o cara puxou uma arma pro outro, ponto. É. Entendeu? Então, assim, né, ele cometeu um erro, ele foi preso e ele cumpriu a pena aí, que tem a ver com o crime. Inclusive, ele fala, né, que aconteceram coisas dentro da cadeia que fez com que a pena dele fosse maior. Uhum. Então, também não é que ele puxou só a arma, a polícia chegou e ele teve quase 20 anos de cadeia, né? Sim, é. Seria um absurdo. É. Então, assim, isso tá no filme, né? Mas essa leitura de que, olha, a culpa não foi sua, eu não tinha parado pra pensar realmente nesse quesito de, olha, você andava com aquela arma e, assim, você fez uma coisa errada, mas não é que você procurou aquela coisa errada, né? Não era fácil pra ninguém. Exato, né? Então, exato. Então, realmente é uma leitura bem, bem interessante essa toda. Inclusive, eu acho que esse filme, não é que ele falha, sabe? Mas o primeiro ato do filme, quando o Damian volta e acaba encontrando o Creed, e aí eles vão lá e comem juntos e tal, e aí o Creed fala pra ele, o que você quer? E ele fala, eu quero ser o cara que eu deixei de ser quando eu fui preso, né? Uhum. Eu ganhei e eu quero, enfim, eu quero o cinturão. É, beleza, até aí ok, ele vai lá, treina o cara e tudo mais. Existe a virada quando? Quando ele ganha do FedEx, que era uma coisa que não estava planejado. E naquele momento, existe a cena constante dele olhando pro Adonis, meio que na expectativa de, cara, tipo, eu consegui. E o Adonis pistola com ele porque ele derrubou o Félix. Sim, é. Sabe? É, derrubou e machucou, né? Machucou muito. Ele foi bem desleal na luta, né? Sim. E assim, o Adonis está pistolado com ele. E ok, e aí tem, enfim, o primeiro embate dos dois, né? Que aí a mãe mostra lá as cartas. E aí, pra mim, essa foi a primeira coisa que ficou meio no ar, que eu falei, com certeza isso aqui é uma referência aos filmes que eu não tenho background, que é quando ele vê a foto do Damian com aquela galera, e ele tá do lado de um cara, e aí eu olhei e falei, ok, tem alguma coisa aqui que eu perdi, que eu não sei o que que é. Ah, eu vou te explicar, Dô. É, você lembra? Você lembra que o Victor Drago, ele ia lutar contra o Félix, né? A luta ia ser Victor Drago versus Félix. Sim. E aí tem uma confusão lá na festa, e aí um cara puxa um bastão lá e quebra o braço do Victor Drago, né? Sim. Esse segurança que quebrou o braço do Victor Drago, ele aparece numa reportagem depois, falado assim, pô, o segurança puxou, quebrou o braço do cara e não sei o que, tal, tal, tal. Esse segurança que é o cara que aparece na foto, junto com o Damian. Então ele dá a entender que foi o Damian que já tinha uma relação com esse segurança. Tá. E aí o Damian conversou com esse segurança, tipo, ó, vai lá,
arrebenta o braço desse drago aí, porque daí talvez eu tenha a minha chance de lutar, entendeu? Tá, então ele tá. Manipulou a situação pra chegar naquilo. Mas isso não é dos outros filmes, é desse mesmo, é só desse. Tá. Então eu realmente não consegui sacar ali, enfim. Eu tenho um pouco de dificuldade com o rosto, gente. Isso dificulta. They take your name. They give you a number. That's how it start. I was the best, though. Yeah, you were. I was, bro. But I never got a chance to prove that. Look, all I'm saying, bro, if Apollo Creed could take a chance on some underdog, why can't you? Essa cena que você falou, eu acho um dos melhores momentos do filme, na verdade. Esse momento em que ele ganha a luta, né? Ele nocauteia o Félix e ele olha, né, pro Adonis com aquele olhar de tipo, meu amigo, obrigado, por favor, me admire aqui, venha comemorar comigo essa luta, assim. Valide, sim, né? Eu consegui. Isso é muito forte pra relação desses dois personagens, né? E o fato do Adonis não conseguir compartilhar dessa alegria com o Damian, de alguma maneira, provoca essa virada um pouco mais brusca no personagem, assim. Que eu acho que até nem, talvez nem precisasse ser tão brusco assim. Sim. Sobretudo em relação a essa virada dessa manipulação que o Rafa acabou de explicar. Porque aquilo já é muito forte por si só, né? E eu acho que o ator, o Jonathan Majors, ele faz uma parada que é muito foda, muito forte, assim, nessa cena. O rosto dele, a expressão corporal, um misto de alívio, alegria, euforia, cansaço, ele traduz tudo nesse olhar, né? E o Jonathan Majors é um ator muito legal, assim, não sei se vocês lembram, mas ele tava no Destacamento Blood, do Spike Lee. Sim, sim. Ele é um dos personagens ali que tá naquela missão, né, de resgate e tudo. E ele, pô, pra mim é um baita personagem, assim, que até esse momento eu tava achando brilhante. Tanto o personagem em si quanto a atuação do Jonathan Majors, né? As próprias cenas do Damian no jantar, né? Lá na casa do Adonis, a relação que ele estabelece com a esposa do Adonis, né? Interpretada pela Tessa Thompson, esqueci o nome da personagem, Bianca. A Bianca Creed, que estabelece uma relação muito bonita entre os dois, né? Porque, de alguma maneira, o Damian projeta toda a frustração dele com o Adonis na relação que a Bianca tem com o Adonis, né? No sentido dela tá por trás das artistas que ela grava, né? Ela era uma cantora e por conta dos problemas auditivos passa a só produzir e tal. E existe uma frustração dessa personagem também, que eu acho, aliás, poderia até ser bem melhor aproveitada. Eu acho que a Tessa Thompson fica um pouco largada ao longo do filme. Também acho. Mas que também é bem boa, né? Essa relação que ele estabelece com ela. Uhum. É, mas eu acho que é porque esse lance todo com a Tessa, a íntima, né? Com a Bianca e o Adonis, talvez esteja mais vinculado a essa ideia dessa mensagem que a gente falou alguns minutos atrás, de que, olha, as pessoas pensam que é sobre violência e não é. Porque existem, sim, várias formas de você lidar com as merdas, né, que você tem com relação a outras pessoas ou com você mesmo. Uma dessas formas é você processar através da fala e do entendimento, que é o que ela faz, porque ela fica o tempo todo falando pro Adonis, né? Você precisa falar sobre o que você sente. Sim. Você precisa falar. E ele vai pela linha do eu preciso socar, que é onde que eu consigo descarregar, uhum, né? E aí a grande pergunta é, aonde que existe certo ou errado? Não, existe aquilo que funciona pra você. Então, acho que é mais pra reforçar essa ideia de que existem várias formas de você, né, lidar com o seu HD interno e as suas frustrações e desejos e tudo mais, sabe? Acho que tá mais vinculado a isso. Porque, assim, eu não vi a relação que ele tem de a proximidade com ela como uma coisa vilanesca, do tipo, olha, o cara tem uma mulher, eu vou ferrar o casamento, sabe? Não, eu acho que não, simplesmente... Não, é muito sutil. É muito sutil. É quase como ele buscando uma validação dela também, né? Tipo, você não fica, você não fica frustrada de outros estarem cantando a sua música? É, não fico, não. Mas
ter certeza que você não fica? Porque os outros que estão brilhando, tipo, meu, valida isso, porque eu estou prestes a fazer uma coisa que não vai ser legal, que eu vou manipular toda uma situação, e eu quero uma validação, entendeu? E ela não dá essa validação pra ele, né? Ela dá uma segurada, mostra outro caminho, assim. E eu queria só destacar também que a gente estava falando do Jonathan Majors. Cara, eu tô cada vez mais apaixonado por esse homem, assim. Tô achando ele um... Como não? Como não? Eu acho ele um ator, assim, impressionantemente expressivo, sabe? Uhum. Ele é um cara que... A cena, pra mim, a cena da... Quando eles vão comer pela primeira vez, que ele taca pimenta na comida e tal, e aí ele vai explicando, vai contando um pouco deles e tudo mais. Ali, pra mim, tá o fundamento do personagem, sabe? A gente vê um cara completamente magoado e puto. Ele tá puto com a vida, assim. Ele tá querendo... Uhum. Ele tá querendo arrebentar tudo que tá na frente dele. Só que é de uma sutileza. Ele mostra isso com pequenos sinais, assim. Ele mostra isso com pequenas... Sabe? É uma frase deslocada, é um olhar... É uma coisa assim que, tipo, alguém fala alguma coisa pra ele. Na hora que o Adonis fala alguma coisa, ele olha pra baixo, ele não olha no olho. Sabe, são momentos assim que você vai vendo aquela tensão crescendo, crescendo, crescendo. E essa cena, quando ele finalmente consegue, né, o cinturão, e que ele tem essa expressão de felicidade e tudo mais, e ele é recusado mais uma vez pelo Adonis, né? Vai culminar na cena seguinte, quando eles se encontram e ele dá o soco no Adonis e tudo mais. Porque é isso, é tipo, ele foi recusado mais uma vez. Era quase como se, de novo, ele estivesse procurando validação. Tipo, ó, consegui o cinturão. Adonis, me aceite agora. Não te aceito. Então tá bom, então eu vou pra praia com os mano que eu conheço aqui. E você vai chegar no meu espaço e acabou, meu amigo. Você não quis me aceitar, você não me aceitou em momento algum. Entendeu? É. Sim, tanto que eu acho que o grande lance de que ele fica puto e dá o soco na cara do Adonis é mais sobre esse segundo não aceitar, sabe, do que sobre o primeiro. É. Porque, caramba, eu consegui, você tava do meu lado, você fez essa oportunidade e você cagou, sabe? Exato. Então eu realmente não significo nada pra você, e aí você vem aqui falar que eu tô errado? Sabe? Então, eu acho que, né, me passou muito, muito essa sensação. O que também mostra e coloca até mais veracidade, né, na conversa dos dois lá no final, quando ele fala pro Adonis, olha, a culpa não foi sua, sabe? Do que aconteceu lá, que a gente era criança. Porque realmente, ele não ficou puto com o Adonis porque ele correu. Depois, claro, né, quando a gente tá puto, a gente usa, enfim, desenterra tudo que a gente tem pra poder machucar o outro, né? Às vezes não é sobre você, mas você sabe que aquilo faz mal pro outro, então você joga aquilo no outro que você quer machucar o outro, né? Mas eu acho que é sutil, sabe, no filme. Odô, o cara escreveu carta e o outro nem respondeu. Quantas vezes a gente não fica puto de mandar mensagem pelo WhatsApp e as pessoas não responderem? Imagina o cara tá preso e não te responde. Então, exatamente, né? E eles estão ali na conversa no restaurante, ele fala, eu mandei carta. Ele fala, eu nunca recebi. Pronto, você mandou? Ah, eu mandei pra casa da mamãe Creed. Ela mudou? Não, ela mora no mesmo lugar. Quando ele chega falando da foto, a primeira coisa que ele fala é, então você recebeu a carta. É. Ou seja, então você tava mentindo pra mim, você tinha essas cartas na mão, né? É isso que ele queria dizer, não é que você recebeu agora essa carta. Você se recusou a falar comigo, então vai meio que validando, né, esse abandono, esse não reconhecimento que aconteceu algumas horas atrás no ringue quando ele ganhou, né? Enfim, que depois, eu acho que tudo que ele vai falando, né, pra provocar o Adonis, né? Ah, você abandona a família. Não é sobre família, né? Você abandona quem? Você abandona sua família, tipo eu, seu brother, sabe? Seu irmão de infância. Uhum. Você é esse tipo de gente que vira as costas, né? Então eu acho que tá no filme, mas assim, é sutil, sabe? É, tanto que se você não pegar esses detalhezinhos, né, dessa coisa de que ele queria ser validado e não foi, embora assim, meu, tá muito na cara, né? O Jonathan, ele dá muito
além das dúvidas, né? Tá na cara que é tá isso. Tá na cara, é. Mas se você não conseguir entender, vai dar a impressão de que essa diversidade, ela era uma coisa muito maquiavélica. Então o cara fingiu e fez uma puta de uma confusão, porque ele queria, na verdade, enfrentar o Creed, quando, na verdade, não era nada disso, né? Ele só queria realmente chegar no pódio. Ou ele vai te dar uma impressão de que, ai, virou do nada o filme e, de repente, o cara resolveu ser mal igual o Pica-Pau. Sabe? Que também não é. Yeah, né? É. Então, é um filme que, apesar... E olha que louco, né? Chega até a ser, não sei, talvez poético, né? Um filme pra quem... Você vai lá pra ver dois caras extremamente grandes e, meu Deus do céu, gostosíssimos, lutando. Nossa Senhora. Gente, não, a gente não falou aqui, né? Michael B. Jordan, gato pra caramba, né? Não tem, puta que pariu. Né? Gato não, amigo. Todos. Gato. Gato somos nós. Eles estão gostosos. É. Vamos usar o termo certo. Sabe? Os caras estão... Meu Deus do céu. Assim, vá no cinema só pra ver ele sem camisa, gente. Vale o ingresso. Vale o ingresso. Porque assim, você olha e você fala como o corpo humano pode ser atraente, entendeu? Tá tudo bem. É, é isso. É sobre isso a vida. É, enfim, se chama pois arte. É. E aí, os dois, enfim, eu me perdi na gostosura dos dois, porque eu lembrei. Mas você sabe, Dô, que eu acho que tem outras coisas aqui que eu acho interessante da gente só ressaltar, né? Que complementa muito isso. Não é um filme perfeito, nem nada disso, né? Pra mim, ele tem algumas falhas, até como o Leandro ressaltou, tipo, a Tessa Thompson, eu acho que ela fica muito em segundo plano. Uhum. É, as personagens femininas, né, no geral, assim... Ah, elas... meu, é filme de hominho. É, exatamente, filme de hominho. É filme de hominho batendo em hominho feito para o hominho, sabe? Tipo, é. Não vai esperando uma revolução no filme de luta, não vai rolar. Eu dou tudo pra ver... Mais uma franquia de Creed, só que interpretado pela filha do Adonis. Pô, imagina! Isso seria incrível. É, eu também acho. Isso seria incrível. E era esse outro ponto que eu acho que eu queria ressaltar também, que são os personagens infantis, né? As crianças que aparecem aí. Porque, cara, eu fico impressionado como hoje o casting é feito de uma maneira que eles encontram os atores que são realmente parecidos com os adultos, assim. É impressionante. O Thaddeus J. Mixon, que é o garoto que faz o Adonis com 15 anos, é muito parecido com o Michael B. Jordan. Ele tem, inclusive, aquele bochechão que o Michael B. Jordan tem. Ele tem, assim, também. Absurdo. Deve ser um trabalho da porra, né? Pra achar essa galera. Nossa, né? Eu imagino que deva ser. O Spencer Moore II, né? Que é o que faz o Damian criança também. Também ele tem uns traços muito fortes, assim. Principalmente ele do queixo e tal, nariz. Muito parecido com o Jonathan Majors, assim. Então, você olha pra aqueles ali e você fala, meu... Eles são eles pequenos mesmo, assim, tipo, você sente isso. E a Mila Davis Kent, que é a Amara Creed, né, que é essa menina, que é a filha do Adonis e da Bianca, nossa, que menina encantadora, assim, encantadora. Charmosíssima, né? Charmosíssima, charmosíssima, dá vontade de... Eu vestido de dinossauro servindo chá. Ah, ele não tá vestido de dinossauro, ele tá vestido de sapo, porque a princesa é sapo. Nossa, não tinha pegado essa referência. É a princesa e o sapo. Demais. Não, é maravilhoso, maravilhosa cena. E, meu, é isso que você falou, dá vontade de você falar, sai daí, eu vou usar essa roupa de sapo. É, sabe? Então, ela é um encanto, encanto. Ela e assim, é uma gracinha. Quando eu falo da parte do roteiro, né, que eu acho que o roteiro ele é redondinho, mas é aquilo, é o beabá, sabe, que é feito ali. Eu achei, por exemplo, que quando eles puxam, né, e aí eles fazem a mãe do Adonis morrer, né, e aí é a partir disso que ele se abre com a Bianca, e aí ele resolve que ele vai enfrentar o Damian e não sei o quê. Olha lá, o clichê, né? Precisava, né, mas então, tem que pôr, porque senão, né, isso... A prova de burros. Ah. É, exatamente. É, eu acho que é isso. É tipo um ciclo, assim. Tipo, você... Eu, naquele momento, eu tava achando um pouco demais, assim, sabe? E era uma sequência, né? Uma sequência. Tipo, ele fica puto com o Damian, ele tem uma briga com a Bianca, ele vai até o supermercado, ele vê onde aconteceu lá o incidente, que o Damian foi preso, não sei o quê. Ele tá irritado, ele recebe um telefonema da Bianca pra falar que a mãe dele... Já era, ele vai até ela, tem a última fala,
E aí ela, né, relembra ele do Apollo, lá do Rock. Então, tipo, eu achei toda essa sequência, assim, tipo, muito forçada, sabe? Tipo... Não, e assim, sabe o que é triste nessa cena aí da morte da mãe dele? É que ele vai pra pedir perdão, porque ele brigou com a mãe dele alguns minutos antes por causa das cartas. Uhum. Então, a última coisa que a mãe dele, na teoria, né, lembra dele, ou vivenciou com ele, foi essa briga. E ele fica lá implorando o perdão dela, e ela tá vindo o Apollo. É. Então, assim, o cara não teve o perdão da mãe, entendeu? Que ele precisava. E aí, de repente, ele vira e fala, ok, né, é isso. Embora, assim, eu achei a cena do velório em si, apesar de curta, eu achei ela bem, bem, bem bonita, sabe? Não forçou uhum. tanto no drama. Mas uhum. é, né? Não precisava disso tudo, né? Sabe? É, eu até acho que, tipo, quando ela fala, assim, que ela tá falando com o Apollo, que é essa figura paterna que o Adonis não teve, porque ele não teve o convívio com o Apollo, sabe? Tipo, o Apollo foi embora e ele foi criado com a mãe, né? Uhum. Quando ela fala do Apollo, tipo, ela demonstra pro filho, a falta que essa presença paterna fez na vida dela, mas que ela fala assim, não, mas foi o meu filho que fez eu te perdoar, foi meu filho que me fez entender, né, o que é a vida, né, foi ele que fez isso. Então, eu acho que nesse momento ela não precisa mais perdoar ele, tipo, eu te perdoo, sabe? Eu acho que ela deixou a mensagem pra ele de que, tipo, somos maiores do que essa desavença que tivemos aqui e das bobagens que você já falou pra mim e tal. Então, eu acho que tem uma mensagem nesse sentido, assim, entendeu? Mas eu entendo, assim, que também tem isso, né? Tem essa coisa dele... Ele ficou realmente com o sentimento de, tipo, eu não consegui me resolver com a minha mãe. E por isso também ele acaba se abrindo com a Bianca, né? Também. Eu trouxe você para minha casa, bro. Você conheceu minha família. Eu coloquei dinheiro para você. Put the gloves on your hands, like you asked. That's enough, Philly. You put the gloves on my hands? Oh, homie. You must be punchy. Because memory serves, you used to carry my gloves. Get your shit and get out the gym. A gente tá supondo aqui, né? Supondo. Que a personagem perdoou o filho. Uhum. Não tem como a gente saber, né? Porque, enfim, ela morre. Mas o lance ali pode ser entendido dessa forma, como pode ser entendido que o que ela precisava falar acima de tudo e daquela briga que eles tiveram e de provavelmente outras brigas que eles tiveram na vida e outras coisas que aconteceram na vida dela, a última coisa que ela tinha que acertar era falar pro Apollo que ele precisava ouvir. Uhum. Entendeu? Porque pra mim ele fica muito claro de que ela está confundindo o Adonis com o Apollo. Entendeu? Não. Sim. É que ela está ignorando o Adonis e fingindo... Vou falar com você como se você fosse o seu pai, pra você ouvir o que eu tenho a dizer. Não, não, eu acho que ela realmente tá alucinando. Sim. E aquilo lá era a última coisa que ela tinha que fazer na vida dela, né? Então, assim, exato. Pode ser entendido como, olha, isso é muito mais doloroso do que a briga que a gente teve. Como também pode ser entendido do lado dele e de a minha mãe, enfim, não pôde me perdoar, porque de fato não pôde. Aí vai depender, enfim. Também aqui a gente tá, né, viajando na maionese, porque são personagens e cada um reagiria de um jeito com base na sua interpretação. Mas eu acho que é o fato dele não conseguir ouvir, né, da mãe dele, que faz depois, porque ele vai conversar com a Bianca e eu amo essa cena dos dois, eu acho maravilhosa, que é ele falando pra ela que, olha, você lida com sentimentos melhor do que eu. E ela vira. Sim. E fala, eu não lido, eu tento o tempo todo. É. Sabe? Isso é ótimo mesmo. É, eu perdi também a figura materna que eu tinha, sabe? Ou seja, eu tô na mesma que você, eu tô sofrendo. Eu, quando saí da minha carreira e saí do palco e precisei construir outra carreira, eu fiquei pensando em tudo aquilo que eu não teria. E assim, eu não posso ter, isso me machuca todos os dias. Ao contrário dele que se aposentou, porque na teoria, porque ele quis, né? Mas aparentemente ele está ok com isso. Pelo menos no começo do filme, ele está ok com a família dele, ele se veste de sapo, ele descansa tarde, entendeu? Ele não está passando por isso. Quem está desesperada tentando produzir, trabalhar e
e sugar, né, enfim, o pouco de arte que ainda consegue de si pra jogar no mundo é ela. Uhum. Né? Tanto que não à toa é o que o Damian consegue ver nela e consegue puxar dela, né? Ele só volta porque ele tem esse acordo com o Damian pra acertar. Agora, se o Damian não tivesse voltado, o Creed não ia voltar pro ringue. Yeah. Você entendeu? Então, assim, é outro rolê, né, dos dois uhum. ali. Ele tava resolvido com isso, ela não. Então, eu acho muito potente essa cena dos dois. E sim, eu concordo com vocês, né? Deveria ter mais testa, assim como também os dois têm aquela conversa, aí passa depois a última meia hora do filme do cara puxando avião e correndo a montanha, sabe? Não, mas aí é a clássica cena de treinamento, sequência de treinamento que então, tem que ter em qualquer filme de boxe. Isso, não, eu concordo, não tô reclamando. Inclusive, pode puxar o avião de novo na minha frente e eu vou curtir ver. Só que assim, tu não podia ligar pra tua mulher, pra, né? Pra falar um oi, eu fiquei pensando, você não tem mais família, sabe? Tipo, elas estão ok com isso? E claro, o filme não é sobre isso, né? Não, mas é um comentário cena, né? Sobre relações de gênero, né? Você, historicamente, na sociedade, tem... A mulher costuma ser... A pensar, né? A sua própria vida e as suas coisas de uma forma muito mais reflexiva, talvez, e se entende, né? Aliás, esse é um mito, né? Que se joga diante da mulher e que o homem não, né? O homem não consegue, né? O homem não pode, porque, não sei o quê, eu não consigo pensar direito, não consigo mostrar os meus sentimentos e tudo. E acho que é bonito essa cena que você falou, Domênica, justamente por isso, assim, porque ela joga na cara dele de que não, cara, não vem com essa pra cima de mim, sabe? É. Ela desmistifica isso, na verdade. E eu acho que, acima de tudo, mostra mesmo essa diferença entre os dois caminhos que a gente falou há pouco, né? Você pode processar através da fala, você pode processar através de um esporte, você pode processar através de arte, de hobby, como ela fala pra ele, né? Arruma um hobby, uhum. sabe? Agora, que na verdade o que ela tá falando é, resolva essa merda que tá aí dentro. E é isso, cada um vai reagir do seu jeito, né? Vai resolver do seu jeito. Agora o lance é, você não pode deixar isso te dominar e atrapalhar a nossa vida. Mas eu também não vou ficar aqui aguentando você, né, agindo desse jeito, meu irmão. E não vem falar pra mim que eu sou muito mais resolvida que eu não sofro. Ou sou um ser humano como você. Ou alecrim dourado do sofrimento, sabe? É isso, né? Basicamente, né, que é falado. Exatamente. Então é bem interessante. Mas eu fiquei realmente na última parte do filme, a família dele vai aparecer em algum momento e elas aparecem, né, na luta final. Mas eu achei que elas não iam aparecer em determinado momento. Eu falei, gente, esse homem só treina, sabe? Não toma café, não almoça, não liga pra mulher, não dorme, não toma banho, sabe? Uhum. Sei lá, uhum. né? Ela desaparece do filme. E é muito tempo de luta, sabe? De treinamento pra ele ficar lá sem a família dele. Eu gosto muito desse final do filme, sabe? Onde você não tem aquela coisa... de a derrota, né, e o outro ser colocado numa posição de inferioridade e tudo mais, sabe? E mesmo essa redenção dos dois, o papo final deles, o perdão que ambos se dão, né, ali, eu acho bem legal esse caminho que eles percorreram. O Michael B. Jordan, ele faz, né, em alguns momentos essas brincadeiras mostrando, tipo, como eles são opostos, né? Ele até faz isso de uma maneira bem didática, assim, tipo, coloca uma parede entre os dois, e os dois meio que se entreolhando assim, sem se olhar, né? Então eles sempre estão... Uhum. Existe uma coisa ali, né, que é meio que intransponível entre eles em algum momento. Depois, quando eles vão lutar, um veste preto, o outro tá vestindo branco. Sim. Então, eles estão sempre em polos diferentes, né? Estão sempre separados, estão sempre distantes. E naquele momento, quando eles vão para aquela última fala... E aí você tem o Creed, né, vestido inteiro de branco, com aqueles adornos ali da bandeira americana e tal. E ele senta do lado do Damian e daí eles conversam. Eu achei muito bom que ele se coloca, né? Não é uma conversa em que um tá em pé e o outro tá sentado e tal. Não, eles se colocam na mesma posição. Aí o Michael B. Jordan trabalha com uma câmera um pouco mais fechada, meio que... para dar a entender pra gente ali que tá tendo realmente esse momento muito íntimo dos dois e as sutilezas, né, da interpretação. Então, como os dois conseguem acessar
essa parte em que a Bianca falava. Você precisa falar, tem coisa que você precisa falar. Tem coisa que você vai resolver no ringue. Então você precisa ir lá e fazer ele entender no ringue, porque talvez esse cara não entenda, mesmo que você chegue lá declamando poemas e falando sobre seus sentimentos, talvez ele não entenda realmente. Mas no ringue vocês vão se entender, e eles se entendem no ringue. Mas aí, quebrada essa parede, eles vão se entender na fala mesmo, na exposição daquilo que eles estão sentindo. E aí, quando eles finalmente, né, se entendem, um entende o lado do outro ali e tal, e a última fala do Creed pro Damian é: você sabe onde me, se você precisar de mim, você sabe onde me encontrar. Eu acho excelente isso, porque é isso, tá posto. Tipo, a gente não precisa ser inimigo, a gente não precisa se odiar. A gente teve uma treta, um mal entendido, falamos ambos, né, levamos isso a uma consequência master, mas a gente ainda colocou dentro, né, da regra do jogo, né, a gente foi para um ringue com regras específicas e a gente se desafiou e a gente se entendeu ali dentro dessa dinâmica, e agora a gente explorou isso em um outro âmbito e agora finalmente a gente pode seguir com as nossas vidas sem precisar carregar esse ódio. E aí volta para aquilo que a gente estava falando. Então não é sobre a violência, e é sobre justamente o foco. E eles conseguiram, no final dessa narrativa, focar naquilo que importava mesmo, que era justamente a relação deles dois, né? Então eu gosto desse final, eu gosto muito do final. E como eu falei, eu acho que é um filme redondo, assim. Ele tem falhas, ele tem coisas que ele peca, gostaria de ter visto mais da Tessa, por exemplo, e tal. Mas, enfim, eu acho que é um filme bem redondinho, assim. É um filme que você vai se diverte assistindo ele, né? Um filme que você sente, assim, que foi feito com a vontade, né? O Michael B. Jordan, né, querendo fazer muito esse filme. E, enfim, eu acho que é um filme que vale realmente o ser assistido no cinema, porque ele tem qualidades cinematográficas mesmo, sabe? De tela grande e tal. Eu acho isso legal. Sim, os dois sem camisa, gente, na tela do cinema. É uma qualidade cinematográfica a ser novamente aqui citado nesse momento, né? Não, assim, eu tô zoando e tal, mas assim, os caras estão... Oh, deu trabalho pra ficar com aquele corpo, vamos valorizar. Nossa, sabe? Nem fale. É, nem fale. Brigadeiras à parte, assim, eles estão maravilhosos, assim, Jesus amado. Mas, ô, Rafa, eu acho muito que no final rola também, quando o Creed finalmente vai pro ringue com o Damian, ele finalmente vê o Damian como o Damian quer ser visto, né? Uhum. E quando eles estão conversando, ele vê novamente o Damian como ele precisa ser visto. Principalmente nessa frase de, olha, a culpa não foi sua. Por quê? Porque eu te conheço, caramba. Eu sei quem você é. Eu sei que você não faria aquilo por mal, sabe? Eu sei que você é uma vítima do sistema e tudo mais. Então, eu acho que volta pra essa coisa aí de acertar essas pontas, né? Que foi como a gente começou esse episódio falando, que foi a leitura que eu acabei tendo do filme. E eu gosto muito disso que você falou a respeito do perdão, porque o perdão é isso, né? Olha, ok, te reconheci, você me reconhece, isso aí, firmeza dom, damos um soco aí, beleza. Se precisar, eu tô lá, não vou correr atrás, não vou forçar. Se você quiser, eu tô lá. E é isso, né? Então, eu acho que no fim é uma história que acaba sendo muito bonita, sabe? Que tá sendo contada, assim. Poderia ter acabado, sei lá, com a morte de um dos dois, alguma coisa nesse sentido, né? Mas não, eles acabam, assim, encontrando a eles mesmos, né? Enquanto amigos ali. E também eles acabam, acho que, encontrando eles enquanto indivíduos ali, né? Um a um. E aqui, amigos, eu deixo claro que não quer dizer que eles vão sair, né? Ir na lanchonete, tomar um sanduíche. Exato, não é, nem precisa, é. Né? Não é isso, mas é um lance de perdoamos, ok, firmeza, então é nóis. Então cada um segue seu caminho e quem sabe um dia a gente se vê, né? Se você estiver disposto, eu tô aberto a isso, né? E amizade em vida adulta é isso, gente, né? Então, é isso. Legal. E a gente não comentou da questão da acessibilidade, né? Que também tá nesse filme, né? Pelo fato de ser uma pessoa com deficiência auditiva. E é muito legal a forma como a linguagem de sinais é utilizada durante todo o filme, né? Uhum. E eu achei isso
Incrível. Inclusive, eu acho que a atriz, ela é mesmo uma pessoa com deficiência auditiva. Uhum. Pelo que eu dei uma pesquisada. Então, espero vê-la em outros filmes também. Porque, assim, ela é muito fofinha, né? Voltando a falar dela, é muito fofa. Queremos mais Mila Davis Kent por aí. Que a gente merece também. Boa. Só também exaltar essa questão pro filme, né? Porque isso, inclusive, é apresentado pra gente logo no iniciozinho, sem a personagem da Amara. Quando a própria Bianca fala com Adonis, ela na plateia e ele dentro do filme. Verdade. Ela fala com ele por língua de sinais, né? Sim. E isso é muito legal, né? E depois o filme desenvolve isso muito bem, acho que fica super orgânico na trama. A atriz é ótima e tudo funciona como tem que ser, é muito bom. Mas só pra também exaltar uma coisa que eu acho que poderia cair num problema grande pra esse tipo de filme, que eu acho que aqui não cai, que é a trilha sonora. Ai, sim! Eu acho que a trilha do Joseph Shirley é uma trilha que consegue, ao mesmo tempo, ser sutil, ter personalidade, porque tem, tanto na cena de abertura, quanto na luta do Damian com o Félix. Eu acho que a trilha tá presente ali de uma forma muito característica, mas ela não fica ali pontuando e querendo reafirmar algumas cenas mais dramáticas e de embates mais, né, pessoais ali dos personagens, e ao mesmo tempo também no final faz uma referência ao tema, né, grande tema do rock, o Gonna Fly, música do Bill Conti, de uma maneira muito bonita. Ele reimagina também o tema do jeito dele e encerra tudo de uma maneira muito legal, assim. Isso é um ponto que eu acho que tá a favor do filme e que poderia ser um caos completo, né, se tivesse sido usado de errado. Plano Detalhe da Semana, aquele momento pra gente dar dicas pra vocês ouvintes, né? Pra vocês fazerem aí algo diferente durante a semana. Dô, dessa vez quero começar com você, afinal de contas você falou que veio se preparando pra isso, então a expectativa tá alta agora. Rafael, sabe o que aconteceu? Ih, começou com a desculpinha. Não, desculpa. Eu tava voltando do cinema, dirigindo meu carrinho, tiruru, tiruru, e aí eu pensando, pô, tem que escolher esse negócio aí. E eu tava ainda pensando, enfim, na vantagem de ter pago R$15 pra ver aqueles dois homens sem camisa naquele tamanho. Eu fiquei muito surpresa com essa experiência, realmente, gente, assim, me marcou. E aí, eu me lembrei de um reality show que eu tô assistindo com o Basso, que se chama A Batalha do 100. Vocês já ouviram falar? Sim, se assistir, opa! A minha companheira tá assistindo, assim, ela tá se amarrando demais. É isso, entendeu? Então, assim, é autoexplicativo, né? Pra quem gosta de ver pessoas com os corpos muito bem definidos, tem um reality show na Netflix, que é uma produção sul-coreana, que tem como uma proposta colocar 100 pessoas que, enfim, são... de diferentes áreas, tem artista, esportista, pessoas comuns, enfim, mas todos eles têm corpos bastante definidos e gostosíssimos, e a ideia da série, que é uma ideia de merda inacreditável, mas enfim, né, reality show, é descobrir qual que é o corpo perfeito, e para isso eles têm que passar por várias provas de força, principalmente força, gente, eu não vou mentir, não tem muita resistência, não, tem mais força. Então, assim, não são competições justas, porque você tem lá tanto, sei lá, um cara de 120 quilos que é campeão de não sei o que lá, como uma menina de 45 quilos que é super malhada competindo na mesma prova. Então é claro, né, que não é justo, mas é interessante para você ver, inclusive, enfim, corpos. Eu acho que é isso. É um né, você admirar corpos de pessoas bonitas e que, enfim, batalharam bastante pra ter aqueles corpos, e é isso. Chama Batalha do 100, mas deveria chamar Batalha dos Corpos, mas e aí ia ficar com uma ideia de True Crime muito errado, né, enfim. Então é uma dica aí pra quem quiser
passar um tempo sem acrescentar nada na sua vida, mas conhecendo algumas pessoas e figuras interessantes do sul da Coreia e também, né, admirando pessoas belas e maravilhosas, porque faz bem também, gente. Então, eu amo nessa... Eu amo nessa série a repetição das reações, que são sempre três vezes. Sim. Inclusive, gente, é muito uma pegada, assim, sei lá, de anime, sabe? Que fala a mesma coisa. Assim, a série não tem conteúdo. O reality show não tem conteúdo. A mesma prova, ela passa em três capítulos diferentes. Porque, assim, no começo mostra o final da primeira... até a metade, aí ele acaba antes de falar o final, aí volta na metade do próximo, mostra tudo de novo. É um repeteco, assim, é um absurdo, repeteco. Tanto que você pode pular, sei lá, 15 minutos de cada episódio que você vai contando, mas ele é legal também pra você ver até na questão de como é montado, como é editado, sabe? Sim. Ele tem uma surpresa, assim, de vez em quando você erra as equipes, aí você começa a pegar o jeito, sabe? Você fala, mas eles me enganaram em algumas provas aí, não sei quem ganhou. Tá? É. Aliás, não sei se com 8 episódios e eles conseguiram eleger alguém, né? Sim. Mas, enfim. Não, eu quando eu falo das reações, é tipo assim, aparece um cara, sei lá, segurando uma bola gigante. Aí o cara tá segurando, daí de repente ele dá uma bambeada assim, sabe? Não sabe se a bola vai cair. Aí, quando ele dá essa bambeada, a câmera vai lá na plateia, que são os outros jogadores, né? Os outros competidores. Uhum. E aí os outros competidores fazendo assim... Oh! Aí corta, aí aparece o cara dando a mesma bambeada em outro ângulo. Aí pra ter vai... certeza que bambeou, tá? Pra ter certeza que... Aí volta pra mesma plateia e é a mesma voz. É eles fazendo de novo. É. E repete isso umas três vezes sempre, assim. É muito engraçado. É muito engraçado. E o Rodrigo tá assistindo Inuyasha, né? Aí eu tava tirando sarro, porque assim... Inuyasha, acontece isso também, mas é no diálogo, né? Sei lá, por exemplo... Oh, o sol está nascendo. Mas você viu que o sol está nascendo? Mas falaram que o sol está nascendo. Gente, o sol está nascendo. Sabe? Então é igual, assim. É a mesma coisa, só que é imagem, né? E reações. Então, assim, é muito legal pra passar um tempo. Você não tem nada pra assistir, você não tem nada pra fazer. Assiste a Batalha do 100, tá? Não, não é uma coisa que vai mudar a sua vida. Eu acho que é relaxante, mas... É isso. Enquanto não chega até de laço, né? Dia 15 de março, né? Fica aqui a indicação 2.0 do futuro. 15 de março chega até de laço, a terceira temporada na Apple. Até lá... Assiste a Batalha do 100 aí pra descobrir quem que tem o corpo perfeito. Inclusive, é muito legal e ao mesmo tempo ofensivo, né? Porque quem perde tem que destruir o próprio busto, né? E eu achei pesado, sabe? Achei pesado, mas eles que lutem, né? Eles que lutem, exatamente. Muito bom, Dô. Leandro, e você, o que você trouxe de bom pra gente, de plano detalhe aí, pra gente curtir durante a semana, né? Sua volta ao Cinemação. Salva, Leandro, me diga uma coisa que presta. Olha, eu não vou conseguir fazer uma indicação tão perfeitamente, né, junto aqui com o tema de hoje, né? Não vai ser nada temático, igual a Domênica trouxe. Ah. Infelizmente. Não, imagina. Que não, as indicações não são sobre corpos sarados, né? E força. Duas horas de programa pra falar que é sobre homem gostoso se batendo, né? É. Mas, acabou com tudo que a gente fez. Mas é, gente, eu vou fazer o quê? É isso. Mas eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer duas indicações, Rafa. A primeira que eu pensei tem a ver mais com, enfim, morar no Rio de Janeiro, né? Então, como eu sei que provavelmente você tem muitos ouvintes em São Paulo e também em vários outros lugares do Brasil, eu vou fazer uma segunda que aí vai dar para ser ouvida por todo mundo. A primeira é falar da mostra sobre a Chantal Akerman, né? Uma diretora importantíssima, maravilhosa, todo mundo deve assistir, que está acontecendo aqui na Cinemateca do MAM, aqui no Rio de Janeiro, nesse mês de março. Bom, recentemente o Jane Dilma, né? O filme mais famoso, importante dela, foi eleito muito recentemente pela Sight & Sound, aquela revista britânica, né? Como o maior filme de todos os tempos. Então, recomendo para quem estiver no Rio poder dar um pulinho ali na Cinemateca para curtir os filmes da Chantal. E a segunda dica é, na verdade, uma dica musical para quem é da música. Tem a ver aí com o povo de São Paulo, porque é uma dica de uma rádio aí de São Paulo, que é a Rádio Dourado,
Mas eu queria indicar especificamente um programa que estreou essa semana, ontem, na verdade, na Rádio Eldorado, que é um programa chamado Música Falada, que é apresentado e feito e produzido e pensado pelo Maurício Pereira, que é um cantor, compositor paulistano, muito importante. Para quem talvez não saiba muito bem, ele começou a vida pública dele como artista mais associado ali à vanguarda paulistana, dentro de um grupo que ele tinha com André Bujanra chamado Os Mulheres Negras. O Maurício, ao longo da carreira dele toda, enfim, lançou discos brilhantes e tem uma produção musical maravilhosa. E ele começou com esse programa de rádio agora segunda-feira. E aí, quando você me pediu para fazer uma dica aqui, Rafa, eu imediatamente lembrei disso, porque para quem gosta de música, certamente é uma pedida maravilhosa. Vocês não vão se arrepender. O primeiro programa dele, ele que foi agora, né? Ontem, ele meio que se reconecta com a infância dele e toca as músicas que ele ouviu pela, enfim, quando ele era criança, os primeiros momentos dele com a música ali nos anos 60. Então ele toca desde Rita Pavone até Beatles, até Norival Vilela. Que legal! Faz uma mistura danada maravilhosa que para quem curte música vai gostar demais. Que demais, que demais. Olha aí. Muito boas essas dicas. Para fechar o plano detalhe dessa semana aqui, eu vou indicar o História Cabeluda. Afinal de contas, né, aí o História Cabeluda feito pelo Gustavo Gael Fato. Basicamente, o modelo que ele tem feito do canal dele é com reacts, né? O Gustavo, comunista, um cara que estuda muito a história, recentemente ele fez uma série de vídeos em que ele foi para Cuba e ele filmou lá, mostrou, né, inclusive para mostrar e desmistificar muita coisa que as pessoas falam de Cuba e tal. E aí ele fez uma série de vídeos dele lá caminhando, mostrando como é que é a cidade que ele estava, as coisas por onde ele visitou. E ele tem soltado, ele solta, né, com muita frequência, vídeos com reacts. E os que eu mais gosto, que eu acho mais divertido, é justamente ele tendo reações a esses liberais e tal, que vão lá dar receita de bolo, ficam falando muita merda com convicção, né? E aí ele fala, ele tem os reacts dele. E eu acho muito engraçado, eu acho ele um cara muito engraçado, e além de engraçado, eu acho ele, como eu falei, né? Ele é um cara didático, ele é um cara que tem um linguajar assim, moderno. Eu descobri recentemente que ele tem, acho que 29 anos, ele é super novo. Então, pessoal, tem olhado para ele assim como justamente essa nova esquerda, sabe? Uma esquerda mais moderna, mais conectada e tal. Então vale a pena. História Cabeluda tá no YouTube. Gente, é isso. Chegando aqui no final desse podcast, Podcast Cinemação 497, batemos um papo aqui sobre Creed 3, né? Um papo muito legal aí sobre esse filme que tá no cinema, então se você não viu, corre lá para assistir. E eu queria agradecer meus convidados aqui que estiveram comigo me ajudando a fazer essa análise em cima do filme. Do, queria agradecer você mais uma vez pela sua presença e queria que você deixasse o convite para quem quiser acompanhar seu trabalho, para quem quiser conhecer um pouco mais, né, do que você faz, te acompanhar nas redes sociais, como é que faz, onde que te encontra. Pô, Rafa, obrigada pelo convite, por fazer no cinema. Foi numa sessão exclusiva para Moá. Ai, foi melhor coisa. Nossa, pô, terça-feira, 17h, porque se eu for às 7 eu durmo. Então foi divertido fazer isso, fazia muitos anos que eu não ia no cinema sozinha e foi, assim, espetacular. E foi ótimo também, né, poder conversar e ter essa troca tão bacana com o Leandro. Então, obrigada, Leandro, por essa conversa. Obrigado você. Foi espetacular. E para quem quiser me acompanhar nas redes, estou lá no Twitter e no Instagram, em Domenica_Mendes. No Instagram eu busco postar conteúdo sobre produção de podcast. No Twitter, eu não sei o que eu faço no Twitter, gente, eu uso errado.
Porque eu deveria estar lá xingando, entrando em polêmica, mas o Rafael tá de prova que eu não faço isso, entendeu? Não faz. E aí ninguém liga pra mim. Então, se você quiser ligar pra mim, você pode me seguir e falar, Dô, te ouvi no Cinemação, entendeu? E eu vou ficar feliz, a gente vai ser amigo, vai ser ótimo. Do contrário, é isso, eu só uso errado mesmo. Pode me seguir também pra saber o que não fazer com o seu Twitter, caso você queira que ele dê certo. Pode ser também, várias opções, né? É uma boa. Agora, pra quem quiser, enfim, me acompanhar assim numa vibe mais vida pessoal e coisas aleatórias, eu fiz um outro Instagram que chama descomplica.do. Lá eu posto mais sobre o meu dia a dia e tento falar de outras coisas que não sejam podcast. E eu também tô sempre lá, né, de olho no que o Farofa e o Paçoca estão postando no seu Instagram, que é farofa.ocão. Fica a dica aí também, porque a gente é pet, né? É vira-lata, é tudo de bom, são fofíssimos. E eles estão sempre lá, enfim, falando sobre comunismo, mas do jeito deles. Então, e fica o convite também, lógico, né, pra ouvir os meus podcasts, tanto Perdidos na Estante, quanto o Estúdio 31, e também os podcasts com os quais eu trabalho, né, seja na edição, no gerenciamento e tudo mais, me acompanhando nas redes, vocês ficam sabendo quais são, porque é uma porrada, gente, é bastante. Então fica aí o convite. Muito bom, obrigado, Dô, você é demais, obrigado por ter aceitado vir aqui, foi demais esse papo. Leandro, obrigado também pelo papo aqui, fazia tempo que você não vinha, quero te trazer mais, viu, Leandro, vou te trazer mais com mais frequência aqui pra galera já ir se acostumando com a sua voz. Então obrigado, e também deixa aí rede social, canais, enfim, tudo que a galera puder fazer pra te acompanhar e conhecer um pouco mais do que você faz, onde que te acha. Você fala da boca pra fora, meu amigo. Olha, ele fala isso pra todo mundo, viu, Leandro? Não acredita nele, não. Não, deixa eu te falar uma coisa séria, bicho. Cara, 497 programas, uau. É. O 500 tá chegando aí, né? Você já tá chegando, já preparou, cara. A comemoração, bodas de sei lá o quê. Como é que é, hein? Que coisa linda, cara. Muito tempo gravando, hein? Muito programa, hein? Muito programa. Tá no forno. 500 está no forno, Leandro. Vai ser um episódio. Olha aqui, eu tô apaixonado pelo episódio. Vai ser um troço muito legal. Quase um documentário. Pô, que legal. Que mais? Pô, um prazerzaço falar aqui com vocês sobre Creed, que é... Enfim, como eu falei aqui no programa inteiro, assim, é um troço que eu gosto de ver, gosto da franquia toda, acho divertidíssimo ver e falar sobre ele. Então, achei que você me convidou pro programa certo. Foi maravilhoso o papo aqui com você, Rafa. Prazer, Domênica, muito bom te conhecer, poder gravar aqui juntinho contigo também. Eu não sei, eu sou meio ruim, assim, com as coisas das redes sociais, mas eu acho que se vocês procurarem Leandro Luz pelo Twitter, Instagram, sei lá, Letterboxd e tal, tô por lá. Agora, eu não vou desapontar os meus amigos do Plano Sequência, esse eu vou tentar falar certinho. Tá. A gente tá no Twitter com @PlanoSecCast, resumindo ali, né, Plano Sequência. A gente posta sempre os programas ali também no Twitter e, obviamente, entrando no Spotify, Google Podcasts, Apple, Deezer, etc., vocês procuram por Plano Sequência Podcast, vocês vão achar a gente também. O Plano Sequência também tem um Instagram também, Plano SecCast, pode dar uma olhadinha lá. Também, obviamente, deixar aqui o @ um disco, um filme, que é esse outro podcast que eu tenho feito com o Gabriel Ritter, como eu falei no início. Uhum. Se vocês puderem procurar também, é fácil, @ um disco, um filme, tanto no Twitter quanto no Instagram. A gente divulga sempre os programas, né? Para além disso, só agradecer mesmo, meu querido. Lembrando que é Leandro Luz, luz de iluminação, luz, não é Luiz, é luz, certo? Isso aí. E lembrando, gente, que é com Z, tá? É com Z. É bom lembrar, é verdade. Porque vai que... Ah, eu não achei o moço do Luz com S. Não, com Z. É isso, gente. Olha, se você gostou, né, desse nosso trabalho, lembre-se de seguir no Spotify, assinar na Apple Podcast, se inscrever no Google Podcast ou no Castbox e favoritar no Deezer. Assim você garante que vai receber todos os nossos episódios. Envie seu comentário sobre esse episódio para as nossas redes sociais ou através do nosso e-mail, né, contato@cinemação.com. E, se possível, né, torne
torne-se um patrão, um apoiador aqui do Cinemação através de um valor de um cafezinho. Você já vai estar ajudando demais a gente. O link para apoiar vai estar no post desse podcast. O podcast Cinemação 497 fica por aqui e a gente se vê no próximo. O podcast foi editado pela Isso Aí Design. Tudo isso é forma com função. É design estratégico. É isso aí.